Boa noite, galera do canal. Eu desenhei o Mr. Bean. Aí meu filho diz que se garante desenhar o Mr. Bean. Agora eu vou ver o desenho dele ali. Vou mostrar o desenho dele ali para ver se eu aprovo. Fala, Vitor. Tudo bem? Fala aí, o que você tá desenhando? Não tô mostrando o desenho ainda não. Você desenha o quê? Mr. Mr. Bean? Quer me imitar, Bean. É. é? Deixa eu mostrar aqui agora. Deixa eu ver aqui. Que bicho é esse, rapaz? Mr. Bean? Você é o Mr. Bean ou o pica-pau? Tá doido? Tira o lápis do meio pra mostrar pra galera. Parabéns, viu? Foi Nossa, é o King Kong. você que desenhou esses cabeças aí de gente aí do outro lado? É, não? Não foi você não, né? Não. Então tá bom. Olha só, parece um pica-pau. Mas quanto é que você cobra pra fazer um desenho pra assombrar uma casa de 10 cômodos, né? Então tá bom, valeu aí. Mas pelo menos tentou. Valeu, abraço aí.